entendo o respeito, que é o ponto de partida, uma relação mestre-aluno ela não pode ser alimentada pela competição, muito pelo contrário. Deve-se salientar a cooperação, mas não uma cooperação externa, sim algo que existe dentro. Se você não sente, você não possui. A ideia de você estar compartilhando um caminho com alguém, de estar dividindo uma jornada, seja ela existencial, seja ela apenas momentânea, ou quem sabe até por um tempo mais reduzido em sua vida, ela tem como princípio básico o crescimento de ambas as partes. Desde que o homem passou a conviver em sociedade, que as civilizações se estabeleceram, né, como um conjunto de pessoas que vivem juntas, a relação daquele que ensina com aquele que aprende sempre foi conflitiva. Conflitiva no aspecto de que a divergência normal e natural entre pensamentos, ela tem que te conduzir a um ponto de maior elevação, a um ponto de crescimento, de progresso pessoal. Ela não pode te conduzir a um confronto, né? Quando uma parte quer ser maior que a outra, uma parte quer anular a outra, a tendência natural é que essa relação venha abaixo, que ela não prospere em nível de uma convivência mais lúcida, mais sana. O que se espera de uma relação mestre-aluno, principalmente, talvez nos conceitos mais antigos, é que é uma existência para um crescimento espiritual, para um melhoramento interno, para um se descobrir em meio a tantas coisas novas e interessantes que podem surgir, né? Sejam nas informações, nos ensinamentos, seja no que for. Os erros mais comuns é quando o jovem cresce, ele se desenvolve, seja em uma determinada área ou outra, é muito comum que ele deseje enveredar por um caminho mais solitário. Talvez a força da juventude, a força da inexperiência, o faz crer que isso será possível. E muitas vezes é. A questão é que a vida ela nos pergunta de maneira muitas vezes tenaz, de maneira pontiaguda. E experiência é caminho andado. Se você não está preparado para responder isso, é muito natural que você se perca. E quando você se perde, é onde você vai se reencontrar em meio à maturidade. Quando você tem aí uma catarse pessoal, uma reorganização dos seus pensamentos, né? E você vai ver a importância daquele que te guia, daquele que te orienta, seja ele qual for, na área que for, profissional, sentimental, seja o que for, né? Eu sempre digo que a informação ela é uma fortuna. Mas que tipo de informação? Quando alguém te diz, cuidado por aqui, cuidado por ali, mas de maneira honesta, de maneira lúcida, não de uma maneira manipulativa, porque nós estamos vendo no mundo de hoje que os conselhos nem sempre eles são de caráter imparcial. Muitas vezes eles possuem um fundo de interesse. Então, na relação mestre-aluno, principalmente no que se refere à construção da personalidade de alguém, da construção da visão profissional de alguém, o professor ele tem que estar pronto para construir e para destruir. Ele tem que estar pronto para abrir as portas para um aluno da mesma forma que fechá-la. Isso é uma praxe, um costume, por quê? A relação mestre-aluno educar, ela está muito além de colecionismos de formas, de técnicas, de ideias pré-concebidas por uma cultura ou por outra. Não, ela está além. Né? Ela parte do princípio de uma convivência onde ambas as partes devem aprender a ceder, devem aprender a crescer, né? Obviamente que se nós estabelecermos esta visão através dos protocolos, seguir um protocolo significa ser capaz de aceitar o outro como parte da sua vida, ser capaz de respeitar o outro dentro da importância que aquela pessoa representa para você. Então, além do aspecto do respeito, a cooperação, para mim, ela é a base estrutural de qualquer relação. Ela não pode se converter em competição, muito pelo contrário.